Estava eu, né, alguns dias atrás, gravando, né, num estúdio e conversando com um amigo, né, que era o técnico, né, no caso, nesse estúdio. E eu falando sobre a questão das aulas, né, de como é que funcionava, para quem funcionava e o que que eu dizia, né, para quem queria aprender. Aí esse meu amigo, que é acordeonista, inclusive, gaiteiro, ele disse, mas não é tão fácil assim dizer. Eu disse assim, realmente, fácil não é e eu nunca vou dizer que é fácil. Mas pode ser simplificado. O que que eu quero dizer com isso? Olha só esse instrumento. Vou pegar o acordeão aqui para mostrar. Esse instrumento, gente, que ele tem um teclado que é um teclado universal, né? Ele é um piano. Né? Teclado de um piano, tá? Colocado aqui no lado direito. Muitas pessoas perguntam, ah, tem acordeão para destro? É o mesmo, até porque o piano para, quer dizer, acordeão para canhoto, né? Pergunto. É o mesmo, até a mesma questão do piano, né? O piano é o mesmo para quem é canhoto também. Então, talvez, será que seria interessante inverter tudo, algum fabricante querer fazer isso? Pode ser que alguém já tenha feito. Eu particularmente não conheço, tá? Mas falando sobre essa questão. Olha só a complexidade desse instrumento. Você aperta aqui, ele vai abrir, olha, ele tem uma molinha aqui que ele abre um buraco. E nesse buraco, se você está abrindo o fole, ele está sugando, né? O ar que está aqui de fora, ele suga para dentro daquele buraco. Quando ele suga esse ar de fora aqui para dentro, ele vai vibrar uma palhetinha e vai produzir um som. Quando você fecha, acontece a mesma coisa. A diferença é que tem uma outra palhetinha por dentro e o ar ele é empurrado, ele é comprimido daqui para sair no buraco de novo, para voltar embora. E aí ele vai vibrar aquela palhetinha quando são duas, né? Uma quando abre, outra quando fecha. E aí vai ser produzido o som. Aqui no Rio Grande do Sul a gente chama de gaita, tá? A estrutura interna do acordeon ela é semelhante à de uma gaita. Por quê? O princípio é o mesmo. É o princípio de você assoprar, vibrar palhetinhas e produzir um som. O princípio é o mesmo e a ordem das notas também. Tá bom? A diferença é que isso aqui é como se fosse uma gaita de boca gigante aqui dentro. Entendeu? Então, se entende que o acordeon aqui no sul se chama de gaita por causa disso, tá? Claro que é uma interpretação nossa, tá? Até pela questão do princípio básico dos dois instrumentos serem o mesmo. Então, por esse motivo, a gente crê, né, que realmente chamado de gaita. Por que que é chamado de sanfona daí? Já não sei. Aí realmente não tem nem alucinação. Então, o mesmo instrumento com esses três nomes, mas olha só. Tem isso aqui, são registros para mudar o timbre. Quando você faz isso aqui, ele vai mudar também aonde que vai ser apertado, vai ser aberto ali dentro, né? Vai ser liberado, vamos dizer assim, o ar lá dentro, nas palhetas também. Um instrumento cheio de coisa aqui dentro. Ele é muito complexo, por isso que ele não é barato, tá? Instrumento que realmente ele não é barato por causa disso. Um instrumento que sempre vai ser artesanal, pelo menos até onde eu sei, a não ser que seja aqueles instrumentos eletrônicos, mas daí é um teclado. É diferente. E pelo grau de complexidade na construção do instrumento, você calcula que também para executá-lo também não seja tão fácil, né? Você vai ter o trabalho de tocar as notas, acordes, arpejos, harmonias na parte do teclado. E na parte da baixaria você vai fazer ritmos, vai fazer também contrapontos, solos, frases, enfim, vai trabalhar harmonia também. Vai ter o movimento do fole, né, de abertura e fechamento de fole. Então você já tem três coisas para fazer ao mesmo tempo. Se você quer cantar, então você vai ter quatro coisas para fazer ao mesmo tempo. Meu Deus, César, isso é impossível. Não tem como. Quem não nasceu com dom para coisa nunca vai aprender. Eu te digo que relativamente isso pode ser verdade, como pode ser uma grande mentira. Por quê?
Que o instrumento sim é complexo, né? Como estava falando, né? Conversando com esse meu amigo, sim, o instrumento é difícil. É um instrumento complexo. Isso não tem que mudar, não tem como mudar porque é verdade. É isso, é assim mesmo. O que pode mudar é que isso tudo pode ser simplificado. Pode ser simplificado. Hoje mesmo estava conversando com um colega nosso aqui da Músicos Autênticos, também acordeonista, e a gente conversando sobre algumas questões, hein, um pouco mais teóricas, vamos dizer assim. E eu explicando, fulano, tem uma coisa que eu falo para os nossos alunos que é assim, assim, assado. Né? Eu estava falando na questão de um gabarito, gabarito da escala. E esse meu colega, ele, mas cara, não tem como eu não dizer, né? Tem o tom, tom, semitom, tom, tom, as coisinhas aqui que a gente acaba falando, só que no dia a dia, para quem está iniciando do zero, isso complica bastante. Por mais que seja simples, ó, você pula um tom, tom, semitom, tom, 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 semitom, né? Então, são algumas nomenclaturas que elas sim simplificam depois que você já toca, que você já compreende elas. Mas quando você não toca, isso dificulta, porque a pessoa vai ter que processar essa mesma informação várias vezes, né? Ah, mas o tom não é só quando eu escolho aqui para cantar, é o dó maior, por exemplo. O tom, a tônica, meu Deus, olha quanta coisa eu tô falando. Entendeu? Então, assim, tem alguns palavreados que no dia a dia os professores acabam realmente preferindo utilizar conforme aprendido em seus métodos que foi estudado e tá tudo bem. Mas a grande questão é a seguinte: eu tive 4 anos de. 4 anos de. Eu vou dizer estudo, tá? Eu trabalhei como professor, né, para crianças. E durante esses 4 anos que eu trabalhei na sala de aula, eu tive uma experiência muito intensa com a pedagogia, pedagogia de projetos, pedagogia de ensino, né, para crianças. Aqueles que não sabem absolutamente nada ainda, são crianças. E elas não necessariamente querem estar ali, elas estão ali porque elas têm que estar ali, elas são obrigadas a estarem na escola. É obrigatório. E aí, como é que a gente envolve as crianças para poder ensiná-las alguma coisa que elas não querem e que elas nem sabem para que elas vão usar isso na vida? Com base nisso, claro que a música envolve, naturalmente, a música já envolve as pessoas, só que eu tinha que aproveitar isso como um instrumento para fazer com que as crianças desenvolvessem questões de socialização, oratória, questões de coordenação motora, enfim, N potencialidades que poderiam ser trabalhados lá dentro. Com essa experiência, naturalmente, eu tive inúmeras reuniões, né, com a parte pedagógica e isso me ajudou muito, porque foi um período muito intenso para mim, onde eu consegui utilizar esses conceitos, mais o pouco que eu sabia no acordeon. Eu digo pouco porque, enfim, a música é infinita, né? E o pouco que eu sabia, né, na parte musical, mas isso aí já mudou muito porque eu vi que ninguém usa pedagogia para ensinar. Se ensina conforme o que foi aprendido num método, um método teórico. E aí a pessoa vai lá e se depara com alguns termos mais difíceis, até sofisticados de se falar às vezes. Mas na hora de tocar não sai. Então o negócio é o seguinte: no início a gente tem que desconsiderar muita coisa. Que tem que pegar, ó, esse instrumento, ele é complexo, ele tem muita coisa. Então eu vou usar todos os recursos que ele tem? Não. Se eu fizer isso, eu vou ficar frustrado porque eu não vou conseguir. O resultado não vai sair bom e eu vou me frustrar e vou desistir de uma vez. Nesse caso, o que que acontece? Eu tenho que excluir o resto das coisas, como se eu estivesse deletando todos os recursos, quase aqui, ó, vamos dizer que 90% dos recursos, e utilizar apenas 10%. Vai utilizar sua escala do dó, por exemplo, sua escala do sol, tá? Vai utilizar o acorde do sol, do ré e do dó ou do dó, sol e fá no início. A baixaria, nesse caso aqui, eu tenho 120 baixos. Eu vou excluir a maioria, vou utilizar só 6, né? Então eu vou excluir aí 114 baixos. Esquece. Esquece. Fica só com 6. É como se estivesse botando uma fita em volta deles aqui para não usar. Registros. Você já tem que deixar um acionado para tocar. Deixa ele. Aqui também, deixa o master mesmo para treinar no início. Se quiser trocar, não tem problema. Só que você vai deixar, vai usar quanto menos recurso no início, melhor.
Porque, cara, tudo bem que às vezes a gente quer tocar uma música que ela é um pouco mais difícil. Só que o que que adianta eu fazer isso, conseguir tocar uma música e na hora de tentar tirar outra não consigo? Ou a maioria das vezes acontece a pessoa não conseguir chegar nesse objetivo, né? Porque está muito distante da sua realidade. Então o negócio é o seguinte: é complexo o instrumento? É. É difícil? Sim, é difícil. Por que que eu incentivo tantas pessoas a aprenderem a tocar? Cara, porque isso é um sonho. Vem de dentro para fora, não é eu que estou te botando na tua cabeça para tu tocar. É uma coisa que vem da gente mesmo. Geralmente é isso que acontece: a pessoa já vem com esse sonho. E o meu dever é simplificar as coisas para a pessoa conseguir ter algum resultado. Com esse algum resultado, a pessoa já se motiva, né? Com isso, ela já começa a aprender um pouco mais, aí começa sim se aprofundar em técnicas, em algumas coisas com nomenclaturas diferentes e assim por diante. Mas quem está iniciando, deleta tudo. Se você é daqueles que sai comprando tudo que é coisa pela internet e quer fazer tudo ao mesmo tempo, não faz isso. Exclui a maioria ou deixa pelo menos congelado por um tempo. E segue uma coisa só até você conseguir chegar na tua primeira música. Da primeira música, aí sim você vai aprender outras músicas dentro de ritmos diferentes, mas uma em cada ritmo. Aí você vai tirando outras músicas com grau de dificuldade próximo das músicas que você já aprendeu. É escadinha mesmo, não adianta. Querer fazer uma coisa longe da tua realidade, você vai só se frustrar. Entendido? Então é uma coisa que eu gosto de falar porque são coisas que eu gostaria de ter ouvido quando eu comecei e que eu não tive essa oportunidade. Não me arrependo, porque ao longo dos anos isso foi se moldando, foi se desenvolvendo, e hoje eu tenho a oportunidade de passar para vocês o que eu passei e que não é necessário que se passe, porque hoje tem tudo disponível pela internet e a gente tem como conseguir desenvolver. Esse era o recado.